O relógio marcava 11h18 da noite quando uma mulher, usando máscara, touca e luvas e levando uma mochila nas costas, entra no Hospital de Clínicas da Universidade Federal de Uberlândia. A suspeita deixa o local antes da meia-noite, levando uma bebê com ela. O caso tomou proporção nacional. Ela foi encaminhada para a delegacia da mulher da cidade de Itumbiara, onde a autoridade policial, doutor Anderson, ratificou a voz de prisão aí pelo sequestro aí com a agravante de ser menor de 18 anos. Ela, no momento do interrogatório, ela reservou-se no direito de prestar as declarações somente em juízo, mas a Polícia Civil aí, esse foi somente o start aí dessa operação. Nos próximos dias, a gente vai estar colhendo informações aí que vão aumentar aí as provas do inquérito policial que vão subsidiar uma eventual denúncia por parte do Ministério Público. Se passando por pediatra, a suspeita abordou os pais da bebê, alegando que a criança estava com dificuldade para amamentar e que a levaria para se alimentar. Ao perceber a demora, o pai iniciou a busca pela filha e contactou a polícia. Então, nessa primeira análise aí feita pela autoridade policial do estado de Goiás, ela foi incursa no crime de sequestro, com essa agravante aí de ser menor de 18 anos aí. A bebê sequestrada no Hospital de Clínicas da Universidade Federal de Uberlândia foi localizada por volta das 10h50 da manhã desta quarta-feira, em Itumbiara, Goiás, a 134 quilômetros da cidade. A suspeita foi presa em flagrante e se encontra à disposição da justiça. Tivemos êxito nesta primeira fase. O nosso objetivo imediato, com o apoio de todos os policiais civis aqui do nono departamento e também dos policiais civis do estado de Goiás, nós conseguimos êxito. Agora, então, entra a segunda fase, que é apurarmos todas as circunstâncias que levaram à prática desse ilícito. O Hospital de Clínicas da UFF informou que pretende aprimorar os processos para garantir que outros casos como esse não se repitam. Sou Liliane Passos, gerente de atenção à saúde do Hospital de Clínicas da Universidade Federal de Uberlândia. Gostaria de falar com vocês sobre o grave incidente que aconteceu na última madrugada no nosso hospital, o qual eu venho acompanhando desde então. Inicialmente, eu gostaria de informar que já está em andamento processo de apuração de responsabilidades e que, de acordo com o andamento desse processo, todas as tratativas cabíveis serão tomadas. A responsabilidade penal, ela é subjetiva. O hospital é uma pessoa jurídica. Nós temos que analisar se alguma pessoa física deu causa a este evento. Isto sim.